Estamos na cidade de Mariana. Bom dia. Começando mais um vídeo, Simão 360. Bom dia a todos. Olha o piloto ali, ó. Você fica muito entortado assim, ó. Tem que pôr linha reta, plumo. Aqui é plumo, plumo, plumo. Aqui é plumo. Olha lá, você tá entortado, ó. Plumo, tem que pôr no plumo. Você tem um plumo assim, ó. Você tá assim, ó. Aqui é a linha fora. Proibido o caminhão lá. Restrições 107 metros. Acima de 5 toneladas. Nós podemos passar. Vira a esquerda aí. Pra lá é contramão, é a esquerda aí. Desde 50? Abaixo de 5 toneladas e 7 metros de comprimento. Lá pro centro histórico de Mariana. Outra que pula. Estação aqui, uma estação de trem. Não é um parque, era uma estação. Maria, aí passa o trem.
vidro. Passa o trem de turismo aí. Começar os casarões antigos ali, a praça, ó. Praça. O centro é à esquerda aí, ó. Já não passa, não? Passar, passa, eles passam por cima lá. Então, e aí é proibido virar, mas vamos virar. Tá no centro de Mariana. Terminal turístico Manuel da Costa. E aí, vira esse direito aqui? Vamos embora reto. O centro é aqui, ó. Nas igrejas, quer ir lá nas igrejas? Tá. Eu não passar aqui dentro. Aqui é o centro. Os casarios antigos. Eu não estou filmando o casario está aqui desse lado, ó. Aí o povo vai lá. Centro histórico. Ele. Olha lá, as ruas. Ainda bem que o povo tá de máscara, não pode filmar. Presídio de Mariana, lá. Rua estreita. E agora vai para esquerda ou para direita? Para esquerda. Thank you.
vai passar naquela bagaça lá não, ó. Tem que pegar direito aí, ó. Não vai passar lá não. Ih, cara. Já tá arrumando a rua. É ali, né, ó. É, tá, tá vendo, nós subimos ali. Porque pra ir não dá, não vai passar ali. Olha lá, não passa não. Não passa lá não. Fui, demorou. Dá pra nós ir aí? Tinha sem saída. Ele não passa lá não.